Me poupe do seu bafo podre, dragão! Então, o pai de todos busca seu filho. Eu também gosto dos meus pequenos. Eles são o alimento mais reconfortante. Um plano digno. Extinguir sua própria espécie. Ela não traz nada para os mundos. Terror. Dor. Morte. Não se pode chamar isso de nada. Como vou ficar feliz em te mostrar? Bom, vocês podem ver aí que o fogo tá minando aí a vida dele, né? Então, utilize aí bastante flechas aí com fogo. Não fiquem muito próximo do dragão o tempo todo, tá? Os ataques dele aí são bem fortes. E outra coisa, não fique dando as costas aí pra ele, viu?
Bom, nesse tempo aí que o dragão estiver voando, ó, fica atento aí e aproveita para coletar aí mais flechas, tá? Se o dragão tiver aqui, ó, esse é um dos melhores golpes, tá? Aproveitar aqui para coletar mais flechas. Eu falei pra vocês aí que a barra aí de habilidades de aptidões é muito importante, né, pra você utilizar aí os golpes mais fortes, tá?
Bom, consegui, não é tão difícil, né? Como vocês viram aí, basta você ter atenção aí e atingir sempre aí os pontos fracos dele, né? E quando for viável para você, utilizar aí as aptidões aí de poderes mais fortes, tá? Já era! Agora vai vir alguns inimigos aqui. Não acabou não, tá? Ainda tem mais um round aí. Vou eliminar esses arqueiros aqui também. Vão acabar nos prejudicando aí. Agora sim, ó. Conseguimos aí. Eliminamos aí o dragão Nidhogg. Como vocês viram aí, né? O dragão me trollou. É a primeira vez que eu luto contra ele. Eu nem sabia que esse fortalecia aí, né?
E nós teríamos aí um segundo round contra ele, né? Mas foi tranquilo, foi de boa aí. Utilizando aí as dicas, né? Você vai conseguir facilmente eliminar aí esse dragão, tá? Bom, meus amigos, então a dica é essa aí. Espero que vocês tenham gostado, tá? Muito obrigado por assistir. Tamo junto. Fiquem com Deus. Valeu. E até o próximo vídeo. Fui!